Dizem que ele era um idiota, mas o que chamam de idiotice era talvez algo divino. Ele não sabia odiar, e num mundo que se alimenta do desprezo, isso era uma falha. Chamavam-no de fraco, mas ele apenas recusava a máscara. Enquanto os outros guerreavam por migalhas, ele oferecia silêncio. Era visto como doente, porque em tempos de loucura, o São parece insano. Sua ternura era uma ameaça, porque num mundo cruel, não se perdoa quem ama sem medo. Ser bom era a última forma de resistência. Mas quem não joga o jogo vira piada. E ele riu de volta, sem raiva, sem defesa. Esse era seu pecado, acreditar que a bondade ainda podia salvar alguém. Era um anjo num campo de batalhas. Mas os anjos que não sangram são queimados como bruxas. Ele não fugiu, porque não entendia a linguagem da vingança. Ninguém o compreendia, nem mesmo ele. E aos olhos dos homens, isso era loucura. Mas talvez fosse só luz demais para olhos fechados. O idiota era apenas alguém que se recusava a odiar. A bondade dele era desconcertante, como uma flor nascendo em meio aos escombros. Não era fraqueza, era força sem armadura. Mas quem não se defende, vira alvo. Ele apanhava, sem reagir, e isso era o que mais os enfurecia. Porque ele quebrava o ciclo, não revidava. O mundo não sabia o que fazer com alguém que não odiava de volta. E então começaram a rir dele. Não por maldade, mas por medo de parecerem fracos perto dele. Ele incomodava sem querer. Era como um espelho, e ninguém gostava do que via. Ele fazia o mal parecer feio, só por existir. E ninguém perdoa um espelho limpo, quando a alma está suja. Chamavam-no de ingênuo, mas era só alguém que ainda acreditava que o bem ainda era possível. E essa crença era perigosa demais, porque quem acredita não obedece. E o sistema não tolera desobedientes com alma pura. Ele nunca quis ser mártir, só queria viver em paz. Mas a paz é revolucionária demais. E quem não entra na guerra, vira inimigo dos dois lados. Chamaram-no de louco, porque a bondade parecia insana. Ser bom era uma heresia. Ele foi julgado não pelos atos, mas por ser quem era. Porque quem brilha expõe as trevas. E há quem prefira o escuro, para não se ver. Ele passou a ser evitado, como uma doença da alma. Era puro demais para ser amado, e inteiro demais para ser aceito. Então o mundo o exilou. Mas o que o mundo não sabia é que os idiotas sobrevivem. Não por força, mas por fé. Ele não queria vencer, só não queria deixar de ser quem era. Num mundo de máscaras, ele permaneceu com seu rosto. E por isso foi chamado de idiota. Mas talvez ser idiota seja a última forma de ser divino. E quem tem coragem de encarar um espelho nunca será bem-vindo entre os que fugiram do próprio reflexo. Depois do exílio veio o silêncio. Silêncio das vozes, silêncio do ego. Ali, ele desaprendeu o mundo e começou a ouvir algo mais antigo. A voz que sempre esteve lá, mas que só ouve quem já perdeu tudo. Ali, ele se desfez. Não era mais nome, não era mais forma. Era só presença. E quando não havia mais ninguém, ele se viu por inteiro. O idiota era só o início. Aquele que não revidava, agora não precisava mais. Porque sua arma era o silêncio. E sua força era não precisar de força. O idiota se tornou mito. E todo mito nasce da dor, mas também da beleza que sobrevive à dor. E o círculo da violência só se quebra com alguém que não joga o mesmo jogo. Chamaram-no de fraco, mas ninguém entendeu a coragem que é não revidar. O mundo confundiu pureza com ingenuidade, mas ele sabia onde pisava. Ser bom, às vezes, é ser cruel com o próprio ego. E foi no não pertencer que ele se tornou inteiro. Os olhos que zombavam agora desviam, porque olhar diretamente para a luz exige coragem. A coragem que eles nunca tiveram. Por isso ele andava só, mais livre.
A liberdade não vem de vencer, vem de não precisar lutar. E ele já não precisava mais provar nada. Era chamado de idiota pelos que nunca ousaram sentir. Mas era justamente esse sentir que o fazia vivo. Ser idiota era seu grito de liberdade. Era o não ódio num mundo que só entende guerra. E sua existência era a única vitória que importava. Não venceu por força, venceu por não virar o que queriam que fosse. E por isso, ele é eterno. A liberdade não vem de vencer, vem de não precisar lutar. Chamaram-no de idiota, porque não entendiam o tipo de força que ele carregava. Não era força de punhos, era força de alma. Enquanto todos buscavam vencer, ele buscava permanecer. Ser bom num mundo cruel é um ato de resistência invisível. E essa invisibilidade era sua grandeza. O idiota era ponte, era espelho, era fenda, onde entrava luz. E por isso, não morreu. Vive cada vez que alguém escolhe sentir, cada vez que alguém se recusa a endurecer, cada vez que alguém escolhe continuar bom, mesmo sabendo que vai doer, mesmo sabendo que será chamado de idiota, mas mesmo assim escolhendo a bondade, porque ser bom é o único gesto verdadeiramente revolucionário que resta. E aquele que chamaram de idiota foi quem primeiro entendeu. Não se trata de ser santo nem mártir, trata-se de não se perder, mesmo quando o mundo inteiro quer te apagar. Não é só um homem, é um padrão ancestral, um reflexo antigo da alma humana. O idiota existe desde sempre, em mitos, contos e lendas. Ele é a centelha que queima mesmo quando o mundo apaga a luz. É aquele que insiste em ser diferente, mesmo quando todos insistem no contrário. O idiota é resistência, é raiz que não se dobra. E mesmo sem entender, ele carrega a sabedoria da inocência. O mundo teme o idiota, porque ele mostra o que todos escondem. Ele expõe as máscaras, derruba as falsas verdades. E é por isso que o rejeitam, porque ver a verdade dói. Mas o idiota não desiste. Ele é o símbolo da esperança impossível. E mesmo que digam que está perdido, o idiota sabe que o caminho é só dele. E que no fim não importa onde ele chega, mas o que ele se torna ao longo do caminho. Pois cada passo é uma revolução silenciosa. E quando o elo se quebra, nasce a liberdade. Num mundo onde o falso é a regra, o verdadeiro vira a exceção. A mentira vira moeda, a falsidade poder. Mas o idiota escolhe o oposto. Enquanto o mundo se afunda no falso, ele se agarra ao real. Ser bom é absurdo, mas o absurdo tem sua própria lógica. No caos, o idiota é a ordem secreta. Sua bondade é uma revolução silenciosa. E cada gesto simples desafia o absurdo. O idiota sabe que o mundo gira ao contrário e sorri, porque ele entende que o tempo é um círculo quebrado e que o amanhã é sempre uma aposta. Mas ele não teme a incerteza, porque a única certeza é a sua própria essência. Mesmo quando o mundo tenta apagar essa luz, o idiota segue firme, porque sabe que no final, a visão fragmentada do mundo só se completa pela alma que persiste. No coração da máquina, o idiota é a falha inesperada. Ele não se encaixa, não se dobra. Num mundo programado para a lógica, ele responde com sentimento. E essa resposta não pode ser calculada. Por isso, o sistema teme o idiota, porque ele escapa das regras. Ele não é programa, é exceção. E sua bondade é código impossível de quebrar. O idiota é o glitch, a falha que traz vida ao sistema morto. Ele lembra ao mundo que sentir não é falha, mas sim o que nos torna humanos. E por isso, ele é perigoso. Mas o idiota não teme o perigo, porque sua força vem daquilo que não podem controlar, a essência que não se codifica. E enquanto o sistema tenta apagar essa chama, ela só se fortalece, porque o verdadeiro elo é invisível e indestrutível. E quando o corpo se cansa,
A alma começa a dançar. O idiota deixa o mundo dos vivos, mas sua essência permanece, porque a bondade é a única eternidade possível. Ela não se perde, nem se apaga. Mesmo quando o mundo esquece, ela permanece na sombra, pronta para renascer. Em cada coração que escolhe ser bom. E nessa escolha reside a verdadeira revolução, pois o idiota não é tolo. Ele é o guardião da bondade, e sua luta é eterna. Porque mesmo quando tudo parece perdido, a fênix renasce das cinzas. Sempre.